Tatu, cruzamento é bom, olha o gol! Tá na rede! Gol! Chegada fulminante do Gustavo, olha que cruzamento do Tatu! Certeiro, mirando ali o camisa 9, Gustavo, que colocou pra dentro, fuzilou a meta do goleiro Jair, abrindo o placar em Feira de Santana, 45 minutos, primeiro tempo, sai na frente o Vitória da Conquista com Gustavo, 1 a 0 em cima do Bahia de Feira. Coloca força na bola. Na segundo pau, a cabeçada do Silvio. Na sobra, ela vai entrando. Olha o gol do... Beast Coast. Futebol 2019 na Rede Bahia, aqui é emoção. Brahma, um brinde ao que realmente importa. E tá marcado o pênalti. Pênalti para o Vitória da Conquista. O jogador Gustavo saiu driblando todo mundo. O torcedor conquistense comemora. Aí o Patuta, boa esticada de bola. Boa bola pro Gustavo. Ele olhou pro meio. O cruzamento saiu. Limpou a Arthur. Tatu, faz o drible, mas não consegue finalização. Roubada de bola do Fábio Buru, Gustavo é tocado por baixo, é falta. E mais... Mete bola, a infiltração ali do Gustavo. Novamente Diego. Fagner, toque de letra bonito do Fagner. Gustavo, cruzamento, meteu pra área, dá um tapa na bola, Ronaldo. Liga boa ali. O Gustavo com o Arroio. Tatu. Devolve. Olha a sobra do Gustavo. Fez o giro para limpar, para meter com o Fagner. Primeiro tempo bem complicado ali no meio de campo. Como é a emoção de ter feito esse gol aqui fora de casa para poder ir para o intervalo com vantagem? A gente sabe que o jogo está bem truncado, né? As duas equipes se estudando bastante, se respeitando. É jogo de detalhe. Foi um detalhe ali, consegui receber a bola livre, foi feliz em concluir o gol. We'll be right back.
Aí Gustavo na velocidade. Driblou até o Christian. Aí Gustavo. E a falta. E a...